Fala aí galera, aqui é a Angelina JC e hoje eu tô gravando mais um vídeo pra vocês. E eu queria dizer a ausência dos vídeos, porque eu não tô mais gravando vídeo. É porque a roda do meu quadriciclo já tava ruim, estragada. Daí a gente comprou uma roda nova para o quadriciclo e hoje a gente vai gravar um vídeo aqui para vocês. Espero que vocês gostem e muito obrigado por vocês continuarem no meu canal aqui. Agradeço muito por vocês e já se inscreve no canal quem não é inscrito, dê o joinha e aperta a notificação do vídeo e vamos. E eu tô aqui hoje na terra aqui pra gravar vídeo. Espero que vocês gostem mesmo. Tô gravando aqui com o papai Val e com a mamãe Val. Mamãe JC. Estamos aqui. Agora a roda tá bem nova. Tá muito bom pra andar. E se vocês gostaram do vídeo, deixa aí logo o joinha aí pra me ajudar a fazer mais vídeos.